E a Mouse Sports vende Frozen, a Princesa do Gelo, Dexter, Acor, Hops e ele, Timas, o primeiro VL da história. O primeiro VL da história, Timas. Estamos aí, né? Nossa, olha a balinha do Tabson, mas aí é hippie, né? Bom dia, Galgar. Bom dia. Hoje, meu nível consegue me desejar os parabéns? Consigo? Porra. Melhoras, Ler. Feliz Diamante aniversário, viu, Indy? Um Deus feliz... abençoe vocês. Amém. Mas aí é hippie, né? Que isso, Tabson? Meu Deus do céu. Que foi isso, cara? Bom dia, Galgar. Meu, que round bonito, hein, velho? Mas seu fã meu amigo, você tomava um X5, cara. Um X5.